Salmo 76. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. E em Salém está o seu tabernáculo e a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas do arco, o escudo e a espada e a guerra. Tu és mais ilustre e glorioso do que os montes de presa. Os que são ousados de coração foram despojados. Dormiram o seu sono, e nenhum dos homens de força achou as próprias mãos. A tua repreensão, ó Deus, de Jacó, carros e cavalos são lançados num sono profundo. Tu és terrível, e quem subsistirá à sua vista se tirares? Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, a terra tremeu e se aquietou. Quando Deus se levantou para julgar, para livrar todos os mansos da terra. Porque a cólera do homem redundará em teu louvor, e o restante da cólera tu restringirás. Fazei votos e pagai ao Senhor vosso Deus. Tragam presente os que estão em redor dele. Aquele que é tremendo, ele ceifará o espírito dos príncipes, é tremendo para com os reis da terra. Salmo 77. Clamei a Deus com a minha voz, a Deus levantei a minha voz, e ele inclinou para mim os ouvidos. No dia da minha angústia busquei ao Senhor, a minha mão se estendeu de noite e não cessava a minha alma, recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbava. Queixava-me e o meu espírito desfalecia. Sustentaste os meus olhos vigilantes. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite chamei à lembrança o meu cântico, meditei em meu coração e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade? Acabou-se já a promessa que veio de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia, ou encerrou ele as suas misericórdias na sua ira? E eu disse, isto é enfermidade minha. Eu logo me lembrei dos anos da destra do Altíssimo. Lembrei-me, pois, das obras do Senhor. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Deus, está no santuário. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. Tu és o Deus que fazes maravilhas. Tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram. Os abismos também se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em água. Os céus retumbaram, as tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão repercutiu-se nos ares. Os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi teu caminho e tuas veredas, pelas grandes águas, e as tuas pegadas não se conheceram. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Salmo 78. Escuta a minha lei, povo meu. Inclinai os ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a boca numa parábola, proporei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido e nossos pais nos têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó, e pôs uma lei em Israel, e ordenou aos nossos pais que a fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração vindoura a soubesse. E os filhos que nascessem se levantassem e a contassem a seus filhos, para que pusessem em Deus a sua esperança, e se não esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos, se não fosse como seus pais, geração costumaz e rebelde, geração que não regiu o seu coração,
e cujo espírito não foi fiel para com Deus. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram o conserto de Deus e recusaram andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhe fizera ver. Maravilhas que ele fez à vista de seus pais, na terra do Egito, no campo de Zoan. Dividiu o mar e os fez passar por ele. Fez com que as águas parassem como no montão. De dia os guiou como uma nuvem, e de noite um clarão de fogo. Fendeu as penhas no deserto e deu de beber como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha e fez correr as águas como rios. E ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando o Altíssimo na solidão. E tentaram a Deus no seu coração, pedindo carne para satisfazerem seu apetite. E falaram contra Deus e disseram: poderá Deus porventura preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a penha e águas correram dela, arrebentaram ribeiros em abundância. Poderá também dar-nos pão ou preparar carne para o seu povo? Pelo que o Senhor os ouviu e se indignou. E acendeu um fogo contra Jacó, e furor também subiu contra Israel. Porquanto não creram em Deus, nem confiaram na salvação, posto que tivesse mandado as altas nuvens e tivesse aberto as portas do céu, e fizesse chover sobre eles o maná para comerem, e lhe tivesse dado do trigo do céu. Cada um comeu o pão dos poderosos, e lhe mandou comida com abundância. Fez soprar o vento do oriente no céu e trouxe o sul com a sua força. E choveu sobre eles carne como pó, e aves de asas como areia do mar. E as fez cair no meio do seu arraial, ao redor das habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois lhes satisfez o desejo. Não refrearam seu apetite, ainda lhes estava a comida na boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles, e matou os mais fortes deles, e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isto ainda pecaram e não deram crédito às maravilhas, pelo que consumiu os seus dias na vaidade e os seus anos na angústia. Pondo-os ele à morte, então o procuravam, e voltavam e de madrugada buscavam a Deus. E lembravam-se de que Deus era a sua rocha, e o Deus Altíssimo seu Redentor. Todavia lisonjeavam-no com a boca e com a língua lhe mentiam, porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis ao seu conserto. Mas ele, que é misericordioso, perdoou a sua iniquidade, e não os destruiu antes. Muitas vezes desviou deles a sua cólera, e não deixou despertar a sua ira. Porque se lembrou de que eram carne, um vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto e ofenderam na solidão. Voltaram atrás e tentaram a Deus, e duvidaram do Santo de Israel. Não se lembraram do poder da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário, como operou os seus sinais no Egito e as suas maravilhas no campo de Zoar. E converteu em sangue os seus rios e as suas correntes, para que não pudessem beber. E lhes mandou enxames de moscas que os consumiram e rãs que os destruíram. Deu também ao pulgão a sua novidade e o seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva e os seus sicomoros com pedrisco. Também entregou o seu gado à saraiva e aos coriscos do seu rebanho. E atirou para o meio deles, quais mensageiros de mal, o ardor da sua ira, furor, indignação e angústia. Abriu caminho à sua ira, não poupou a alma deles à morte, nem a vida deles à pestilência. E feriu todo o primogênito do Egito, mísseis da sua força nas tendas de Cã. Mas fez com que o seu povo saísse como ovelhas, e os guiou pelo deserto como um rebanho. E os guiou com segurança e não temeram, mas o mar cobriu seus inimigos. E conduziu-os até o limite do seu santuário, até os montes com a sua destra de ferir. E expulsou as nações de diante deles, e dividindo suas terras, as deu por herança, e fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo. Não guardaram seus testemunhos, mas tornaram atrás e portaram-se
aleivosamente como seus pais, viraram-se como um arco traiçoeiro, pois lhes provocaram a ira com seus altos e despertaram-lhe o zelo com as suas imagens de escultura. Deus ouviu isto e se indignou, e sobremodo aborreceu Israel, pelo que desamparou o tabernáculo em Silói, a tenda que estabelecera como sua morada entre os homens, e deu a sua força ao cativeiro, e a sua glória à mão do inimigo. E entregou seu povo à espada e encolerizou-se com a sua herança. Aos seus jovens consumiu-os o fogo e as suas donzelas não tiveram festa nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada e as viúvas não se lamentaram. Então o Senhor despertou como de um sono, como um valente que o vinho excitasse, e feriu seus adversários que fugiram e os pôs em perpétuo desprezo. Além disto, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. Antes elegeu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amava, e edificou seu santuário como aos lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. Dia após as ovelhas pejadas o trouxe, para apacentar Jacó, seu povo, e a Israel, sua herança. Assim os apacentou segundo a integridade de seu coração, e os guiou com a perícia de suas mãos. Salmo 79. Ó Deus, as nações entraram na tua herança, contaminaram o teu santo templo. Reduziram Jerusalém a montões de pedra, deram os cadáveres dos seus servos por comida. As aves dos céus e a carne dos teus santos os alumiaram da terra. Derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem os sepultasse. Estavam feitos e opróbrio das suas vizinhas, escárnio, zombaria dos que estão à roda de nós. Até quando, Senhor, indignar-te-ás para sempre? Arderá o teu zelo como fogo. Derrama o teu furor sobre nações que te não conhecem, e sobre os reinos que não invocam o teu nome. Deus, porque devoraram a Jacó e assolaram as suas moradas. Não te lembres das nossas iniquidades passadas. Apressa-te e antecipem-se as suas misericórdias, pois estão muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus, na nossa salvação, pela glória do teu nome, e livra-nos e perdoa os nossos pecados por amor do teu nome. Por que diriam os gentios, onde está o teu Deus? Torne-se manifesta entre as nações a nossa vista, a vingança do sangue derramado dos teus servos. Chegue à tua presença o gemido dos presos, segundo a grandeza do teu braço. Preserva aqueles que estão sentenciados à morte. E aos nossos vizinhos deita-lhes o regaço, setuplicamente a sua injúria, o que injuriaram o Senhor. Assim nós, teu povo e ovelhas de teu pasto, te louvaremos eternamente. De geração em geração cantaremos teus louvores. Salmo 80. O pau pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, que te assentas entre os querubins, resplandece. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder. E vem salvar-nos, faze-nos voltar, ó Deus. Faz resplandecer no teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor, Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os sustentas com pão de lágrimas e lhes dás a beber lágrimas em abundância. Tu nos pões por objeto de contenção entre os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, lançaste fora as nações e a plantaste. Preparaste-lhe lugar e fizeste com que ele aprofundasse raízes, e assim encheu a terra. Os montes cobriram-se com a sua sombra, e como os cedros de Deus se tornaram seus ramos. Ela estendeu a sua ramagem até o mar, e os ramos até o rio. Por que quebraste então os seus vales? Por que quebraste então de modo que todos os que passavam por ele a vindimaram?
O javali da selva a devasta e as feras do campo a devoraram. Ó Deus dos exércitos, volta-te nós, te rogamos, atende dos céus e vê e visita esta vinha. E a cidreira que a tua destra plantou, e o sarmento que fortificaste para ti. Esta queimada pelo fogo está cortada, pereceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem, que fortificaste para ti. Deste modo não nos iremos de após ti. Guarda-nos em vida. Invocaremos o teu nome. Faz-nos voltar, Senhor, Deus dos exércitos. Faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Salmo 81. Cantai alegremente a Deus, nossa fortaleza. Celebrai a Deus de Jacó. Tomai o saltério, trazei o adufe, a harpa suave e o alaúde. Tocai a trombeta na festa da lua nova, no tempo marcado para a nossa solenidade. Porque isto é um estatuto para Israel e uma ordenança de Deus de Jacó. Ordenou em José por testemunha, quando saíra contra a terra do Egito, onde ouvi uma língua que não entendia. Tirei de seus ombros a carga de suas mãos, ficaram livres dos cestos. Clamaste na angústia e te livrei. Escondi-te no lugar oculto dos trovões, provei-te das águas do Meribá. Ouve-me, povo meu, e eu te admoestarei. Ah, Israel, se me ouvisses, não haverá entre ti Deus alheio, nem te prostrarás ante um Deus estranho. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e te encherei, mas o meu povo não quis ouvir a minha voz, e Israel não me quis. Pelo que eu os entreguei aos desejos do seu coração, e andaram segundo seus próprios conselhos. Ah, se o meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse nos meus caminhos, em breve eu abateria os teus inimigos, e voltaria minha mão contra os teus adversários. Os que aborrecem ao Senhor ter-se-lhe-ariam sujeitado, e o tempo deles seria eterno. E eu sustentaria com o trigo mais fino, e o saciaria com o mel saído da rocha.